parte do Harmonia do Samba está subindo agora ao palco, ó, aqui no Carnatal. Ele que já tem um bom tempo que não se apresenta aqui nesse evento, né? Ele acabou de subir ao palco, nós vamos tentar subir também. Aliás, ele tá subindo esse palco, mas ele tá com o coraçãozinho um pouquinho apertadinho, mas apertadinho assim entre aspas. Por que isso? Porque nesse exato momento, Calabres, que é sua esposa, está viajando pra Europa com os dois filhos. E Xande não pode ir por conta da agenda de shows que ele ainda tem que fazer. Mas tudo bem, logo logo ele tá encontrando com a família na Europa. Bom, vamos acompanhar esse show. E também a entrevista que Xande deu pro TV Fama antes de subir ao palco aqui no Carnatal. Você tem uma noção de quanto tempo faz que você não toca aqui no Carnatal? Eu fiquei sabendo hoje. É desde 2008 mesmo? Foi o que me buzinaram. 2008? É. Ó. É mais? Já me tranquilizaram, tá vendo? É mesmo? Falando de DVD, hoje a gente vai poder ver um pouquinho do que foi feito? Um pedacinho vai. Um pedacinho? Um pedacinho vai, sim. Eu acho que um terço. O balé tá aí, o show vai ser mais completo, vai ser bem legal. Esse novo visual que eu te sigo no Instagram e vejo você malhando, postando e tal, foi por conta do DVD? Foi por conta da vida, né? Da vida! Eu tô nessa também, cara. Esse novo, não, o DVD foi um fator super motivador, mas o projeto é pra sempre, tem que ser, né? E esse visual é o visual vergonha na cara. E segue. Por que você não come mais, de jeito nenhum? Ah, não, eu como. Não teve nada assim que eu... Pega alguma coisa daqui? Peguei, comi. Quando eu cheguei, eu comi. Já tá, já, o caminhão já passou aí, né? Passei a seguir uma rotina alimentar diferente. Então eu como coisas de mais qualidade, mais bacana e eventualmente um fim de semana, um domingo. Aí... O dia do lixo? É, o dia do lixo ele não é bem estabelecido, não. O dia do lixo pode ser quando eu chego da estrada. Mas ele não tem um dia específico, né? Mas ele acontece de vez em quando. Agachadinho, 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 agachadinho. Eu achei que eu fosse encontrar a Carlinha, mas ela acabou de postar uma foto no Instagram dizendo que tá voando. Como é que fica o coração nessas horas? O coração aperta demais. Primeiro, essa é... Essa, primeiro que essa viagem, salvo engano, foi a primeira que ela fez, assim, internacional, de ir sozinha pra depois eu ir. Eu vou, né? Eu vou, a gente vai se encontrar lá. Aí, mas ela vai, eu vou ficar 8 dias sem eles. Nossa, é porque eu vi, você vai estar amanhã em Brasília, aí você tem um show... Em Maceió, depois da manhã, e depois Salvador. E aí tem os compromissos em Salvador que seguem, né? Aí quinta eu viajo pra encontrar eles. Aí passa Natal, Ano Novo e tem... Os ensaios de verão, que eu sempre tô lá, né? Aquelas que se convidam. Tá, mas eu viajo, fico 5 dias fora e volto por... Deixa, 5 dias fora, mas volto, porque o mês de dezembro o corpo vai comer. A gente ainda tem mais, sei lá quantos, talvez uns 12 ainda. É, porque agora você tem que divulgar no DVD, né, também. Exatamente, pô. Essa é a hora, e tem que ganhar o dinheiro, pô. Pra esposa viajar com os filhos. Agachadinho, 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 agachadinho. Vai ter fantasia? Não vai ter nenhuma... Não, não, não. Eu vou com esse visual novo que você falou aí. É. Eu acho que tá bom. Carlinha na boa, tá? Com todo o respeito. Você gostou? Gostei. Então pronto. Então, tá aprovado, gente.